o Terço Bizantino, na Rede Vida, o canal da família. Ave Maria, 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 Ave Maria. Segundo mistério, cheia de gás, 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 cheia de gás. Terceiro mistério. O Senhor é convosco, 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 o Senhor é convosco. Quarto mistério. Bendita sois vós entre as mulheres. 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 E o quinto mistério? Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. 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 Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E terminando, de joelhos para Jesus, para o problema, de pé, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.